Você precisa de gás? Lembre-se da FL Gás. Estamos atendendo 24 horas para sua comodidade. Você retirando na portaria, o preço fica R$ 31,99. Obrigado pela preferência. Conte com a gente. É de glória. Thank you.
Só tem um ali? Só. Não, é aqui também, ó. O colega falou que a gente corre pra cá também, toca tudo aqui nesse matagal aqui. Primeiro que toma lá e depois vem pra cá. Fica dentro de casa, oi, oi. Ainda não, tô pronto, pronto aí. Só tô criança. Vamos tentar atravessar junto, eu e tu. Não, dá só um toque, só vamos atravessar junto, porque tá dando um jeito pra cá, dentro. Oi? O barzinho. Tem gente lá? Não dá pra atravessar, o moleque que morreu naquele dia daí. Aí tem visão, moleque? Tem visão pro pai? Tá ali do outro lado. Vai, da cana. Baixinho.
Ele não sabe nem por onde entra nessa porra. Fica do lado de cá, ele não corre. Agora! Puxar. Agora você e mais quem? Tem passagem? Hein? Até filho do Daré, toca na pedra, até filho do Daré. Vai morrer, Melissa! Vai morrer, tá escutando? Vai tacar no altar, velho! Fica bem, eu acho que vai lá pro outro. Atravessar. Tá bom, hein, amor? Tô indo, hein? Não atravessa a ponte, não. Não, deixa frio. Andando aqui, viu? Ai, caralho! Olha, viu até onde? Ela tá com o celular e a cara amarela. Falei, foi com isso. Tem que foi baleado naquele dia. Tem que balançar. Estou andando pra cima, pra cima, pra cá. Ó! Tá por trás, pô, lá na amarela por trás. Tá indo embora, por ali, ó. Você agora. Vai na ponte lá, com a filha da puta, meu irmão. Vamos lá, ganhar burrice, a ponte, Pelas. Por dentro? Não é burrice dele, vamos por aqui logo, aqui, ó. Estou andando aqui, ó. Estou andando daqui. Estou andando com o de fora. Quero tirar daqui também. Foi daqui. Olha aqui, Clarinha, estou andando aí pra cá. Bora, deixa eu aqui. Tá dando ali, tá passando lá. Se ninguém estiver escutando, tá bom. Ô, mulher, sai daí! Sai daí! Vai. Vai.
outra. Deve ser na amarela, né? Mas é aqui ou é na outra? Na outra. Na outra, na amarela. Na amarela também. Vai. Vai virar estatística também? Essa porra. Marca um pouquinho pra trás. Aham. Uhum. Porque eles deram um tiro ali pra trás. Eu escutei, né, de pistola. Fui. Vai. Entra! Entra todo mundo, porra. Só o carregador. Sim. Vai, dá o golpe agora. Bota outro. Vai, bota outro. Vai, bota outro. Bota outro carregador. Deixa eu colocar, pega outro carregador. Fica aí, cara. Bora lá no moral, né, cara? Vou ter que tomar a ponta lá. É, acabou. Sai. Bora, Velasco. Não, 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 o cara tá fazendo outra parada, não tá uma coisa não. Hã? Morador. Aí, pode ir. Pode deixar. Nós estamos do outro lado do rio, do Brizolão, do outro lado. Estamos chegando no Brizolão. Estamos saindo de frente. Aqui,
tá aqui, ó. Sai da reta aí, ó. Fica obrigado. Pode deixar. Ih, caralho, é mesmo aqui. É tiro pra caralho mesmo. Tá aí, quanto tiro? Ele corre pra lá, mas eu queria vir pegar ele por trás. É isso aí, mas eu tô muito longe, a gente tava longe. Deixa eu ver, ó. Cápsula de munição, os caras prenderam tiro nos polícia. Ele tem que dar aqui. É, Natado correu ali. Ali, cara, só fica dali, porra. Ele marca lá e marca lá. Ele só fica ali, aquele moleque só fica ali, porra. Naquele vento ali, porra. Bora lá. Foi ele que acertou o aspirante, pô. Joga isso aqui no moleque ali, pô.